Hi everyone, welcome, sejam todos muito bem-vindos. Hoje a gente está com a nossa aula 9.1 e temos aqui a questão de três tempos verbais, como eu falei para vocês na aula 8.1. Agora a gente vai falar sobre os tempos contínuos. Relembrar esse conhecimento que vocês já tiveram em determinado momento da vida de vocês estudando inglês. Vamos lá? Let's begin? Olha aí, aula 9.1 que tem o título que tem tudo a ver com a nossa aula. Afinal de contas, nós vamos ver sobre esses três tempos verbais que se encontram nos tempos contínuos, continuous tenses ou progressive tenses. E aí a gente tem o título que diz What is, what was, what will be happening? Ou seja, o que está acontecendo ou, perdão, porque aqui no caso você vai usar o is com o happening apenas, tá? Então, what is happening, o que está acontecendo, what was happening, o que estava acontecendo, what will be happening, o que estará acontecendo. Então, perguntas com todos os verbos to be, tanto no presente, quanto no passado e quanto no futuro. E aí, esses tempos contínuos, o que tem a ver com o verbo to be? Que é aquele verbo tão falado que a galera diz que não aguenta mais aprender, mas não sabe a importância, às vezes, desse verbo no inglês, porque ele realmente vem em muitas questões, como, por exemplo, nos tempos contínuos. Eles são de extrema importância, porque o verbo to be, ele está atrelado aos tempos contínuos. Você sempre vai usar o verbo to be nos tempos contínuos. Não como o verbo principal. Ele vem porque você vai fazer esse uso, já explico. Presente, passado e futuro farão uso de todas as formas do verbo to be. Por que a gente usa esse to be? Porque o to be sempre acompanhará um verbo no gerúndio, que no inglês é apenas representado pelo sufixo ing, ing. E aí o sufixo, esse sufixo no português é aquele nosso famoso ando, endo, e indo ao fim dos verbos, certo? Indo, inclusive, é uma palavra. Falando, comendo, sorrindo, você sempre vai usar o verbo ser e estar. Perdão, o verbo estar, porque na verdade o to be, ele significa ser e estar. Todo mundo sabe, no inglês ele tem essas duas traduções. Mas para falar sobre tempos contínuos, você vai usar o estar. Então, eu estou dormindo, eu estava dormindo ou eu estarei dormindo, ou seja, presente, passado e futuro. Então, vamos falar sobre o present continuous. Quando devemos usar o present continuous? Ele é usado para expressar uma situação que está em progresso, em progressão, está acontecendo. Uma ação que está acontecendo no momento da fala. E é usado também para falar sobre situações temporárias e ações contínuas. Além disso, é também utilizado para se referir a planos ou acordos sobre eventos futuros. Então, assim, com a ideia de futuro, o presente contínuo também vai ser utilizado. E aí a gente tem algumas expressões de tempo que são utilizadas nesse tempo verbal, como, não são as únicas, mas eu trouxe aqui algumas para vocês. Temos o now, que é agora. Temos o at the moment, no momento. Temos at present, que é atualmente, com essa ideia de no presente, né, de atualmente. Temos também already, que significa já. Além do already, nós também temos o just, que vai significar essa questão de agora mesmo, agora há pouco, algo que acabou de acontecer. E still é nossa expressão de tempo que vai significar ainda. Então, você tem aí também outros significados para essa expressão de tempo, porque essas expressões de tempo, o now, ele é agora, né? Porque vai depender da frase, do contexto, vai depender de como você está usando essas palavras. Então, essas palavras são uma das que você pode usar como expressão de tempo nesse tempo verbal do presente contínuo, certo? Aí a gente tem essa frase aí para você olhar bem para ela e perceber o seguinte. Eu tenho uma frase que diz o seguinte: She's Brazilian.
Eu estou caracterizando alguém, falando que ela é. Ela é o quê? Brasileira. But she's living in Australia at present. Mas ela está vivendo na Austrália no momento, atualmente. Certo? A primeira frase, ela está no simple present, usando como verbo o to be. E esse to be, ele significa ser e estar, mas aqui a gente está falando sobre nacionalidade, sobre nationality, então vai ser ela é brasileira. Na segunda frase, depois dessa conjunção, but, que é mais, eu tenho she's living in Australia at present. Aí eu tenho o verbo to be novamente, mas ele aqui não é o principal da frase. O verbo principal é o verbo to live, que é o verbo viver, morar, dependendo do contexto que você está falando aqui, a gente está falando sobre morar ou viver também, porque são sinônimos nessa questão de você estar morando ou vivendo num país. Então, to live aqui, ele aconteceu aqui com ele uma situação. Alguém sabe me dizer, porque isso é um conhecimento que vocês já tiveram. Onde foi parar a vogal E desse verbo? Ela sumiu. Todo mundo entendeu que eu preciso acrescentar esse NG aqui no final do meu verbo para dar essa ideia de progressão, de que algo está acontecendo nesse caso, no presente contínuo, no momento da fala. Portanto, a gente vai entender essa questão das regras. Agora, nesse momento, a questão das regras com ING. A primeira regra, que é a regra geral, ela diz o seguinte. Seguinte é bom, né? Acrescentamos o sufixo ING à base do verbo. Então, assim, essa é a regra geral. Se ela não fizer parte das outras regras que vamos ver agora, o seu verbo ele vai entrar nesta regra aqui. O verbo to do, que é o verbo fazer, vai ficar doing, fazendo. To ask, perguntar, vai ficar asking, perguntando. Na segunda regra, se o verbo terminar com a vogal E, que é aquele caso lá do to live, eliminamos o E antes de acrescentar o sufixo NG. Isso precisa ser feito. Então, to dance, drop the E, que é o E, e vai ficar dancing, dançando. To make, drop the E, que é a letra E, e vai ficar o making, que é o fazendo. Então, to make vai ficar making, sem o E. Na terceira regra, você tem o quê? Verbos que possuem uma sequência de consoante, vogal, consoante, aquela história do CVC, que vocês viram, inclusive, na aula passada, devem ter a última consoante dobrada para acrescentar o sufixo ING. Então você precisa entender que você vai ter que dobrar essa consoante. E aí fica até interessante, porque veja bem, essas palavras to get, to run, que são verbos, você percebe que elas são pequenininhas, né? O to não faz parte do verbo, ele deixa essa palavrinha, vocês lembram? Ela deixa o meu verbo no infinitivo, ou seja, sem conjugação em nenhum tempo verbal. E aí nós temos o get aqui, ele vai ficar getting agora. E aí eu não vou dar a tradução aqui, porque esse get significa várias coisas dependendo do contexto. A gente brinca até que é o verbo coisar do inglês, porque ele é usado para tantas coisas, certo? E o to run, que é o correr, vai ficar running, running. Perceba que você dobrou a última consoante, que no caso aqui era uma consoante, certo? Obviamente, porque é CVC, tem que ser consoante. E aí a última consoante foi dobrada. Inclusive, tá doida aqui. A terceira regra, na verdade, é a segunda. E a segunda, na verdade, é a terceira, mas tudo bem. Na terceira regra, o que acontece? Verbos que ter... Aliás, antes de falar sobre a terceira regra, deixa eu voltar na segunda para eu dar esse bizu aqui para vocês, que tem um detalhe sobre isso. É interessante falar que nessa regra número 2, que eu arrumei aqui, que é 2 agora... Quando o verbo termine consoante, vogal, consoante, você vai dobrar a última consoante se a última sílaba da palavra for tônica. Como a palavra get e run são monossilábicas, então, obviamente, todas essas duas palavras já são tônicas por si só. Então, você vai ter consoante, vogal, consoante, que você vai notar que você não vai dobrar a última consoante. Por quê? Porque a última consoante não é a última... sílaba, perdão,
falei consoante, perdão, é sílaba. A última sílaba não é tônica. Ela só, essa situação aqui só vai acontecer se a última sílaba for tônica. A gente vai ver mais tarde mais sobre isso, tá? Terceira regra, verbos terminados com IE, devemos substituir esse IE por Y. E aí depois acrescentar o sufixo ing. Então, to like é mentir, vai ficar mentindo. Então, o que sobrou da palavra só foi o L mesmo, né? Porque o Y a gente acrescentou e o ing também. To die, que é o verbo morrer, você trocou, né? Drop, né? Você, na verdade, cortou. E aí vai sobrar a palavra com D apenas e vai ficar dying, morrendo. Muito bem? Olha essa frase aqui na forma afirmativa do present continuous. I am meeting my friends on Friday night. Com a ideia de futuro aqui, inclusive. Eu posso até traduzir isso para eu vou encontrar meus amigos na sexta-noite, mesmo que na tradução literal, traduzindo o verbo to be com esse verbo meet com ing, seria eu estou encontrando meus amigos na sexta-noite. A gente acaba falando, na verdade, dessa forma. Eu vou encontrar meus amigos na sexta-noite. E a gente opta, às vezes, para usar o I'm going to meet my friends on Friday night. Mas você também pode usar o present continuous com essa ideia de algo que vai acontecer no futuro, que você planejou. Tudo bem? Como foi comentado lá no outro slide. E aí, para você formar frases no present continuous na forma afirmativa, é muito simples. Você vai usar o seu sujeito como em primeiro lugar. Em segundo lugar, o verbo to be, dependendo do pronome pessoal que você está utilizando. Então, o am só vai ser usado com eu. Logo em seguida, é basicamente assim. Claro que pode ter uma palavra aqui no meio, uma expressão de tempo, mas vamos supor que não tenha. Vai vir o seu verbo com o acréscimo de ing, com o acréscimo desse gerúndio. Logo em seguida, o restante da frase, formada por adjetivo possessivo, como I, friends, que é um substantivo. E aí, essa expressão de tempo com essa preposição, on Friday night, certo? Na próxima nós temos, Laura is taking the subway because her car has been broken. Então a gente tem a questão de que essa frase aqui, ela está em outro tempo verbal, certo? Só que essa aqui é onde está o meu tempo verbal no presente contínuo, que diz o seguinte, Laura está pegando o metrô porque o carro dela está quebrado. Então, essa situação é temporária. É temporária. Porque o carro dela está quebrado, ela está pegando esse metrô. Está pegando o metrô, certo? E nessa hora eu posso até falar, traduzir mesmo ao pé da letra, porque faz sentido. My mother is making me a scarf. Ou seja, minha mãe está fazendo para mim um scarf, que é esse cachecol aqui que vocês estão vendo. Muito simples, né? As frases afirmativas, sujeito, verbo to be, verbo com o principal com o acréscimo de ing, segundo as regras. E na forma negativa você tem, para negar, assim como em todos os tempos verbais, utilizaremos a partícula negativa not. E ela vem aonde? Ela vem entre o verbo to be e entre também o meu verbo principal com ing. Então eu tenho essa questão do it's not raining. It is not raining, não está chovendo, cara de felicidade da moça, porque não está chovendo. E você também pode usar a palavra isn't, que é a contração entre o seu verbo e a partícula negativa not, muito utilizado em falas informais. Então você pode dizer it isn't raining. A partícula negativa nesse tempo verbal sempre vem depois do verbo to be, viu? Como eu falei, conjugado no presente, porque estamos no present continuous. E aí na segunda frase, my friends, no plural, portanto o meu verbo to be vai ser usado are, que é usado no plural, certo? My friends are not coming to the barbecue. Ou my friends aren't coming to the barbecue. Os meus amigos não estão vindo para o churrasco. Os meus amigos não vêm para o churrasco. A tradução vai ficar de acordo com o que você acha melhor. Mas essa é a ideia de que eles não estão vindo mesmo para o churrasco. E na forma interrogativa, como é que a gente vai fazer? Para interrogar, basta acrescentar o verbo to be na frente do sujeito. Colocou ele na frente do sujeito, claro que você também tem que lembrar que quando você trabalha com perguntas, você também pode ter pronomes interrogativos. Então, quando tem um pronome interrogativo, esse pronome interrogativo vem na frente. Quando não tem, você vai usar o verbo to be. Então, temos o verbo to be mais sujeito, que aqui é you, mais o verbo principal com acréscimo do ing na regra geral, porque é o verbo to go, então eu só acrescentei o ing,
mais essa frase que é o restante da minha oração, para fazer sentido. Are you going to your parents' house now? Você vai para a casa dos seus pais agora? Daí você tem a short answer, que é a resposta curta. Nessa pergunta, direcionada para você ou para vocês, porque a gente tem aqui a opção de ser você ou vocês, essa palavra, you. Aí você tem a opção de responder, se for afirmativa, yes, I am. Yes, I am. Porque eu estou respondendo nessa pergunta direcionada para mim, já que you é você. Então eu falo yes, I am, se eu for realmente para a casa dos meus pais. Yes, I am. Se por acaso a resposta for negativa, como nesta pergunta aqui, a pessoa fala, is the car working so I can drive it? O carro está funcionando, ou seja, o carro, que é o sujeito, está funcionando. Working também significa funcionar. Work, no caso, funcionar, além de trabalhar, para você ver que um verbo ele pode significar várias coisas dependendo do contexto. Para que eu possa dirigir o carro, né? Esse it está representando a palavra carro. Se o short answer for na negativa, você vai dizer no, it isn't, porque eu estou falando sobre o quê? Sobre o carro, sujeito. Então, a resposta da minha short answer vai ser sobre o carro. Então, eu vou usar o it, que é usado para objetos, coisas e animais. E esse verbo to be, que é o is, usado para esse pronome pessoal, que no caso é o it. Então, is the car working so I can drive it? No, it isn't. Best. Perdão, quase que não sai. Vou até beber um gole de água aqui, que minha voz hoje está terrible. Então, vamos lá. Past continuous. Agora sim. Quando devemos usar o past continuous? A gente vai usar, obviamente, agora em outra esfera. A gente vai sair da seara do presente e vamos entrar na seara do passado. Então, é usado para expressar uma ação que estava em progresso ou em progressão no passado, para falar que uma ação foi interrompida por outra e para ações passadas temporárias. Então, ações em progressão no passado, ou seja, aquela história, eu estava comendo ontem, né? A ação estava em progressão no passado, eu estava comendo por, né, 20 minutos aí. Para falar que uma ação foi interrompida por outra ação, e com certeza essa outra ação no passado também, né? E para ações passadas temporárias. As expressões de tempo que a gente costuma usar nesse tempo verbal, nós temos o clássico yesterday, que é ontem, the day before yesterday, que é anteontem, last, que é o nosso último, ou passado, dependendo do que você for falar. Last night, noite passada, last morning, manhã passada, o before, que é antes, e etc., porque tem vários outros. E aí a gente tem agora as frases com o past continuous na affirmative form. Vocês lembram, você vai usar o verbo to be, mas como é passado, o verbo to be já não vai ser mais o is, o am e o are. Agora você vai usar dois verbos to be no passado, ele assume apenas duas formas no passado. No presente, o verbo to be assume três formas. No passado, ele assume duas formas. E quais são essas formas? Was e were. Essas duas formas é o verbo to be no passado. Tradução: ser no passado e estar no passado. Como a gente está falando de tempos progressivos, a tradução sempre vai ser para estar no passado. Então, enquanto no português você tem eu estava, ele estava, ele não, né? Eu estava, você estava, ou tu estavas, nós, ele estava, tô toda confusa aqui, ele estava, ela estava, nós estávamos, agora sim, plural, tava atropelando aqui o lance. Nós estávamos, vocês estavam, eles ou elas estavam. No inglês a gente só tem esse was, esse were para todas essas conjugações aí do verbo estar. Então, assim, no passado vai ficar tranquilo, só tem esses dois. Então, como é que você vai saber quando vai usar o outro? Lembra lá, was, ele vai ser usado apenas com a primeira pessoa do singular, que é eu, e com a terceira pessoa do singular, que é ela, ele e o it, he, she, it, que é usado para objetos, coisas e animais. Já o were vai ser usado com todos os outros pronomes pessoais, tanto a segunda pessoa do singular, quanto a primeira, a segunda e a terceira pessoa do plural, que é nós, vocês, eles e elas. Então,
As frases na afirmação. They were cooking dinner yesterday. Você precisa de um sujeito. Aqui nós temos o they, eles e elas. Logo em seguida, o verbo to be. Atira a cola do sujeito. Logo em seguida, o seu verbo principal, seguido do ing, para dar essa ideia de progressão de uma ação que está tendo continuidade e que esteve dando continuidade no passado, né, que estava no passado tendo essa progressão. E o seu complemento, e agora aqui a gente tem também uma expressão de tempo, que é o yesterday. Então, they were cooking dinner yesterday. Eles estavam cozinhando, fazendo jantar, posso traduzir, né, para essa ideia, ontem. E nessa segunda frase, a gente tem I was, porque é sobre eu. I was studying in my room when the phone rang. Então, nessa primeira parte aqui, a gente tem a ação no past continuous. E nessa segunda parte aqui, a gente tem a ação no passado simples. Então, dois tempos verbais se encontrando em uma frase só. Por quê? Uma frase só não, né? Um período composto aqui, porque você tem dois verbos. Tem o verbo study e o verbo ring, né? Que vem do verbo to ring, só que no passado ele fica rang, já que é um verbo irregular. Certo? Então, eu estava estudando no meu quarto quando o telefone tocou. Então, a ação de estar estudando no meu quarto teve uma progressão quando uma ação interrompeu ela, que foi a ação do telefone tocar, the phone rang, ou seja, o telefone tocou. E essa frase aqui a gente tem a terceira pessoa do singular representada pelo Henry, que é a mesma coisa que he. Então, Henry was going to his French class by bus last weekend. Ou seja, o Henry estava indo para a sua aula de francês de ônibus na semana passada. Então, isso se trata de o quê? De uma ação temporária. Então, ele estava indo, né, de ônibus por algum motivo na semana passada para essa aula de francês dele. Então, essa ação temporária que a gente também usa para falar no past continuous. E nas frases negativas, você já sabe aquela mesma história. Você vai precisar usar a partícula negativa not. E ela vem entre o verbo to be e o verbo principal, seguido de ing, que é o gerúndio. Então, a gente tem aí na frase, presta atenção. Ela, she, que é o sujeito, was not owing money to anyone. Ela não estava devendo dinheiro a ninguém. Eu tenho a opção de juntar o meu verbo to be com a minha partícula negativa not, fazendo a fusão da palavra e surgindo a palavra wasn't. Wasn't, que inclusive eu acho muito melhor falar do que was not. Porque lembra, esse wasn't, esse qualquer essa fusão, né, entre o verbo to be e o not, isso é informal. Então você sabe que você está falando uma linguagem informal, mas não tem problema. Quando você quer enfatizar, você fala she was not owing money to anyone. Ah, isso é quando você quer enfatizar ou falar de uma forma formal, mas corretinha. Mas o wasn't é muito usado. She wasn't owing money. Então, aqui o verbo to owe, a gente tem to owe e a gente tem essa questão do ing no final. Muito bem, é um verbo que termina com e. E aí esse e não existe mais aqui, sumiu, porque eu acrescentei o ing. Isso aqui vocês já sabem, só que agora o verbo to be é conjugado no passado. E na forma interrogativa a gente tem o quê? Na forma interrogativa, a gente tem a questão do verbo to be na frente para fazer perguntas. E aí eu tenho o meu verbo were aqui no exemplo, porque eu estou falando sobre a segunda pessoa do singular ou a segunda pessoa do plural, dependendo do que eu quero falar. Porque esse you é tanto você quanto vocês, vocês sabem disso, né? Então, were you traveling abroad by this time last year? Ou seja, você estará viajando? Você estará não, você estava viajando? Eu já estou no futuro. A teacher já foi lá para o futuro. Você estava viajando para fora do país, abroad, para o exterior? By this time last year? By this time last year, nesse tempo, nesse momento no ano passado, você estava viajando? Aí é uma pergunta usando o past continuous. A gente usa essa expressão de tempo, by this time, e a gente também usa o last year, que também é uma expressão
de tempo, indicando que é ano passado. Muito bem? E ó, se eu quiser responder essa pergunta usando short answer, porque essa pergunta, vamos supor que seja direcionada para mim, uma única pessoa. Essa pergunta foi direcionada para mim. Então alguém me pergunta, were you traveling abroad by this time last year? Aí eu vou responder, se for afirmativa, eu vou dizer, opa, se for afirmativa, agora sim, eu estava passando porque eu estava olhando aqui para o computador e não para a TV. Perdão. Yes, I was. Sim, eu estava. Perceba que nessas short answers, você não precisa usar o verbo principal com ing, você não precisa se preocupar com isso, você só vai usar o sim, né, ou não, se for não, yes or no, o sujeito da resposta, se a resposta é para você, o sujeito é eu, se a resposta é sobre ele, o sujeito também vai ser ele, porque é você falando com uma segunda pessoa sobre a terceira pessoa, ele ou ela, e aí o verbo to be correspondente ao pronome pessoal ou nome próprio que você está utilizando. Yes, I was. Was porque eu estou usando o eu, primeira pessoa do singular. E aí eu não coloquei a resposta aqui para negativa, mas se fosse negativa, opa! Se fosse negativa, aqui eu colocaria no, I wasn't. Ou seja, eu colocaria essa questão do wasn't no final da minha resposta, porque eu estaria negando que eu estivesse viajando no ano passado para o exterior. Muito bem? Esse foi o past continuous. E agora a gente vai entrar na questão do future continuous. Quando devemos usar o future continuous? Tá aí na tela para vocês, vamos lá. Usado para expressar a continuidade de uma ação, porque a gente vai falar sempre sobre continuidade, já que nós estamos falando sobre tempos progressivos. Em algum momento do futuro, assim como indicar a duração de uma ação em um ponto específico no futuro. Até mesmo uma suposição ou uma previsão. Muito bem? E aí? Quais são as expressões de tempos que são utilizadas nesse tempo verbal? A gente tem algumas, não são todas, mas como o clássico tomorrow, que é amanhã, tomorrow morning, você pode usar também tomorrow morning, tomorrow night, amanhã de manhã, amanhã à noite, etc. Next, que é o próximo, que é o contrário de last. Last seria no passado, next seria no futuro, que é o próximo, próximo ano. Se last year é ano passado, next year é o próximo ano, ano que vem, como aqui. Next month, mês que vem, etc. Muito bem? Então vamos lá, future continuous, affirmative form, vai seguir a mesma situação lá da galera do passado, do presente? Sim e não. Por quê? Porque aqui você só vai ter um verbo to be, apenas um, e esse verbo to be, ele exatamente vai ser esse be. Pá, você vai desta vez usar o be nas frases. E ele é fixo, ele vem em todas as frases, porque ele vai fazer esse papel, ele é o verbo to be, só que você não vai ter mais o am, is, are, que é no presente, nem o was, were, que é no passado, você vai ter somente a palavra be para ser usada sempre, ou seja, o to be sem a partícula to, somente ela, sozinha. Mas ela vai vir também acompanhada desta palavrinha que todo mundo conhece, que é esse verbo modal que indica futuro, que é o verbo, mudar a cor da minha caneta aqui, que é o verbo will. Não quero essa cor, quero um vermelho. Will. Ele vem sempre nas minhas frases. Inclusive, você também poderia usar o going to no lugar do will, ficando nessa frase de uma outra forma, mas eu preferi só trazer a questão do will mesmo.
Por exemplo, I will be celebrating my birthday when you arrive in town. Então, aqui está falando sobre uma ação. Ó, uma ação. A continuidade de uma ação em algum momento no futuro. É, eu achei que estava aqui, mas não está, não. Então, essa ação ela vai ter continuidade quando essa ação acontecer. E essa ação, ela está no simple present. Quando você chegar na cidade, outra ação já vai estar acontecendo em progressão. Qual é? Que essa pessoa vai estar o quê? Celebrando, estará celebrando o aniversário dela. Então, esse verbo to be, na sua forma do infinitivo sem o to, como eu falei para vocês, ele sempre vem. O will, que é esse verbo modal, ele sempre vem também na minha frase. Então, nas frases afirmativas, como é que ele vem? Presta atenção. Primeiro o sujeito, depois o verbo will, depois o verbo be. Ele, cada um, essas posições têm que ser respeitadas. Você não vai falar I be will ou I will celebrating be. Não, ela tem essa ordem que tem que ser seguida. Então, I will be celebrating my birthday. Então, eu vou estar ou estarei ou celebrando o meu aniversário. Na segunda frase, a gente tem o she como sujeito. Então, she will be. Eles são fixos, eles nunca vão mudar. O que vai mudar é o próximo verbo, que é o verbo principal. Aqui eu falei sobre celebração, está celebrando algo. Inclusive, esse verbo ele termina com eu, ele não está mais nem aqui, porque eu coloquei o ing. Já aqui eu vou falar sobre o verbo fazer, então, ou seja, fazendo. Então, ela estará fazendo her school exam by 9 a.m. Então, ela estará fazendo a atividade escolar dela, perdão, a prova, né? Porque é um exame, a prova dela, às 9 horas da manhã. Então, é uma projeção lá no futuro sobre uma ação que vai estar em progressão lá no futuro. A gente, essa ação ainda não aconteceu, e quando ela acontecer, ela estará em progressão por um tempo determinado, certo? E essa ação começará às 9 da manhã. Aí a gente tem o quê? Forma negativa. Mesma história de todos, você vai usar o not. Só que fica aquela coisa, onde é que eu vou colocar essa partícula negativa not? Porque aqui a gente também. Ai, ai, a teacher tá demais. A gente também tem a questão de quê? De estar agora com três verbos. No present continuous, no past continuous, a gente só tinha o quê? O verbo to be e o verbo com ing. Aqui a gente tem o verbo modal no futuro, will, o verbo to be na sua forma in natura sem o to, e a gente tem um verbo principal, que aqui no caso é casar, e casando com esse ing. E aí, a gente agora tem três verbos. E onde vem essa partícula negativa not? Ela vai vir entre o verbo will, que é o verbo modal no futuro, e o verbo to be. Então, ele vem no meio desses dois amiguinhos aqui. E aí você me pergunta, e esse not, ele vai ter contração com algum verbo aí, como houve contração no presente, no passado, contínuo? Ele vai ter essa contração. Mas essa contração só vai existir entre o will. O verbo to be aqui, ele não vai, você não vai contrair nada com ele, não. Então, a gente tem o will not, que forma a palavra won't. Vou até apagar aqui e fazer melhor. Will not, que forma a palavra won't. Muito utilizada na fala formal. Tudo que é contração é usado na fala formal. Vocês já entenderam esse recado. I will not be marrying next weekend. Ou I won't be marrying next weekend. Eu não estarei me casando no próximo final de semana. Alguém já estipulou que não estará se casando no próximo final de semana. E aí você sabe, né? A partícula negativa nesse tempo verbal, ela sempre vem depois do verbo to be. Só para deixar claro.
Partícula negativa, opa, sempre vem antes do verbo to be. Agora que eu notei, eu falei depois do verbo to be, foi... É que eu leio e acabo às vezes nem tô me tocando que eu tô lendo errado. Vem antes. Antes aqui, tá? Antes do verbo to be. Aí a gente tem que dar uma... Deixa eu dar uma ligadinha. Deixa eu só ver aqui se eu... Eu vou voltar aqui, galera, porque eu tô com uma dúvida. Ah, sim. É porque eu copiei nessa aqui, ó. Porque no passado contínuo, no presente contínuo, você tem o not depois do verbo to be. Beleza. Mas no futuro contínuo, eu acabei não... peguei a mesma informação dos outros slides, né? Só que eu não... Não troquei o depois pelo antes, tá trocado agora, tá? Então, sempre vem antes do verbo to be, porque, olha aqui, a posição dele é antes do verbo to be. Copiaram aí? Então, fica com o antes do verbo to be no futuro contínuo, não no presente contínuo e não no passado contínuo. Muito bem, e na forma interrogativa, o que, que a gente tem? Aquela mesma questão, só que aí você tá com três verbos. E qual é o verbo que vai para frente fazer a pergunta? Não é o verbo to be. Desta vez você vai usar, como sempre usou, toda vez que você trabalha com will, você vai usar ele sempre para fazer perguntas lá na frente. Então ele vem na frente do pronome pessoal, do nome próprio, qualquer sujeito que você tenha na sua oração. E logo em seguida você vai colocar o seu verbo to be na mesma posição que ele fica. Você perceba que você só faz essa troca aqui, né? Entre o verbo to be e o sujeito, ele vem pra frente, né? E aí, logo em seguida, o seu verbo com ing, com essa ideia de progressão, e o restante da frase. Muito bem? Will she be working in this office? Ela estará trabalhando nesse escritório? Will she be working in this office? Estou querendo saber. E a short answer sobre isso, se é uma pergunta sobre ela, alguém faz essa pergunta sobre she, a primeira pessoa faz a pergunta sobre ela e quem vai responder é a segunda pessoa, que sou eu. Eu vou responder sobre ela, que é a terceira pessoa. E aí, então, nesse caso, a minha short answer vai ser com she, porque eu estou falando dessa pessoa que é uma mulher, ela. Então, yes, she will. A minha resposta com a short answer não vai ser feita com o verbo to be, como é feita no presente contínuo e no passado contínuo. A minha short answer no future continuous vai ser feita com o meu will, que é o meu futuro. Yes, she will. E é isso. That's it. Olha aí as nossas referências. E eu espero que vocês tenham aprendido nessa aula, essa revisão desse tempo verbal que vocês já conhecem, mas é sempre bom a gente, né, deixar lá bem ativado na nossa memória e praticar. See you next class. Bye bye.